Vamos ver se não. O homem consegue voar. Por Deus! O que está vendo aqui? Alguém me tire daqui! Obrigado! Obrigado! Você está bem? Acho que sim. Nada além de um bom susto, canalhas. O que queriam com você? Minha bolsa, que nada tinha. Então decidiram me punir. Que engraçado. Minhas ferramentas e equipamentos seriam valiosos das mãos certas. De qualquer forma, melhor seguir o meu caminho. É uma longa caminhada até a pousada. Obrigado por sua gentileza. Você não tem casa? Ah, bem. Fui um orgulhoso morador de Boston até há pouco tempo. Mas não apoiava sua majestade e fui forçado pelos reais a deixar a minha casa e minha marcenaria. Há muitos aqui que poderiam se valer dos serviços de um artesão apelidoso. Se quiser um lugar para se instalar. É mesmo? Seria muito bom.